nome é Luiz Henrique Fernandes, sou conhecido como Pelé. Eu vim da cidade de Jardim, de Mato Grosso do Sul. Vim para Contagem para representar a equipe Mamute Team do mestre Joaquim Ferreira no evento do OK. Estou preparado para lutar. Venho de 4 lutas, 2 derrotas e 2 vitórias. Venho invicto de 2 vitórias. Aí, Abel, tô aqui pronto pra guerra, tô aqui preparado pra lutar com você. Vamos fazer uma ótima luta, vamos fazer um espetáculo e que vença o melhor e cada um saia de lá com a bênção de Deus e ninguém machucado. Vamos lá, tô pronto pra isso. Valeu!